Seguinte, pessoal, muitos de vocês pediram pra mim voltar a gravar aqui junto com o Ginger e o Gatinho Amarelinho lá, porque vocês falaram que tem um hacker. Eu já trouxe a primeira vez o vídeo dele e realmente eu achei que tem uma coisa muito estranha no olho desse bichinho. Só que agora, galera, eu voltei aqui e digamos pra vocês que eu vou jogar as duas versões, a primeira e o Ginger 2, pra ver se a gente acha. Eu vou perguntar algumas coisas, então desde já, deixa o like embaixo pra gente continuar, se inscreve aí e também ativa o sininho que tem vídeo todos os dias, tá bom? Todos os dias tem vídeo de Talk, de Angela. E também eu quero falar pra vocês, vocês querem que eu faça um vídeo jogando aquele joguinho do papagaio, galera? Tem um joguinho do papagaio também que é da mesma empresa e fala também que tem hack. Então, ó, vou jogar a última versão do Tom e também já joguei a última versão da Talk Angela e a Talk Angela 2, que também é meio maluco, assustador. Galera, hoje não é diferente, né? Hoje também tá bem diferente e eu já entrei até na Play Store. Mas olha aqui, olha exatamente que oração, velho. 2h42, daqui a pouco são 3 horas, então vocês falam que 3 horas é a hora do... Você sabe, né? Ó, eu quero que você comente aqui, galera. Comenta assim, gatinho hacker, porque a gente vai achar alguma coisa no olho dele. Se a gente não achar, a gente testa outra vez. Porque espero que a gente não ache, porque eu tenho medo desse negócio, galera. Ó, eu entrei na Play Store aqui, deixa eu só colocar pra vocês aqui, ó. E o seguinte, eu vou entrar nesse primeiro aqui, ó. Ginger, o normal, galera. O normal, o 1, é o 1, né? Normal, enfim. Tem o 2 ali embaixo, mas eu vou baixar. Eu vou jogar hoje o de boazinha aqui. A gente vai descer aqui em direção aos comentários, galera. Eu quero saber se vocês, qual é a nota que ele merece, esse jogo aqui, o Ginger. Aqui a nota dele tá tipo 3.8. É uma nota boa, né? Mas já que tem 100 milhões de pessoas que já vai ser esse jogo, a nota 3.8 é um pouco baixa, galera. Só é um pouco baixa mesmo. Ó, nessas fotos eu quero que vocês reparem agora. Eu quero que vocês reparem agora. Presta atenção, galera. Presta atenção mesmo, que é muito sério isso, ó. Essas fotinhas aqui, eu vou abrir o olho dele aqui. Não tem nada, né? Vocês não conseguem ver. Na verdade, é que ele tem um negócio, só que é bem pouco. Fica, presta atenção, galera. Não tem nada, né? Só tem um reflexo aqui embaixo, mas também não é nada demais. Eu quero que vocês salvem isso, galera. Sei lá, tira um print aí, salva isso, porque é muito importante. Porque quando a gente tá no jogo, eu vou mostrar pra vocês o porquê eu tô falando. Meu, por que eu tô falando isso? Porque depois vocês vão ver, ó. As notinhas, a nota 5 está bem alta, só que a nota 1 tá gigante. E deixa eu ver aqui o primeiro comentário, que é até engraçado, galera. Não coloquei nenhum comentário aqui. O Guilherme disse assim: não está nesse jogo, é pra você. Os jogos são bons, mas eles solicitam endereço, a cidade onde eu moro. Meu Deus, como assim? Esse jogo aqui tá indo atrás de todo mundo e eu não quis falar isso. Nossa, ele aqui, eu não quis pôr aquilo. Ele falou se eu não posse, né, se eu não colocasse aqueles dados da casa, do telefone, da cidade onde ele mora, eles iriam atrás de mim. Aí eu desinstalei o jogo na hora. Cuidado. Como assim, galera? Falou que ia perseguir o menino. Caramba, não, esse aqui, esse Guilherme aí, eu acho que ele tava jogando 3 horas da manhã. Que nem a gente está. Meu Deus, ferrou. Ferrou tudo. Ai, galera. Eu vi aqui, ó. Luizinho Marinho, não baixe esse jogo. Você vai nas imagens do olho, estão normal. Mas quando você entra no olho, tem uma coisa dentro. Viu, galera? Tem uma coisa dentro do escritório. É uma coisa que eu falei. Esse joguinho aqui, na Play Store normal, ó, o olho dele tá de boa. Só que quando a gente entra lá no jogo, vocês vão ver que vai estar diferente. Vocês vão ver que tá diferente mesmo. Enfim, tem vários comentários aqui. Vou até entrar pro Ginger 2 agora. Eu já baixei ele aqui. Eu quero saber a nota dele, ó. A nota dele é igual o outro. 100 milhões de pessoas também já baixaram. E o olho dele aqui é de boa. Eu quero saber, eu ainda não entrei. Meu, eu ainda não entrei no olho dele nesse aqui. Eu só entrei no um que realmente eu vi que tem alguma coisa. Eu também quero que vocês comentem o que vocês conseguem ver. Consegue ver, sei lá, uma pessoa, um escritório, um computador. Eu tô lendo sempre os comentários. Eu vou dar coraçãozinho pra todo mundo que estaria comentando bastante. Ó, aqui, ó. O Eliane Lopes comentou: o jogo é bom, mas porque tem um hacker no olho olhando vocês? Meu Deus. Se você vai nas fotos do jogo, ele tá preto. Mas no jogo tá diferente. Eita, gente, eles aqui também. Olha, no 2 também tá a mesma coisa. Aqui nas fotinhas tá de boa, ó. Deixa eu ver se a gente acha bem que ele tá um pouco diferente. Mas, ó, é, tá pretinho de boa. Só que a gente vai entrar no jogo e vamos ver se realmente tem essa mancha desse hacker. Não baixe esse jogo, ele não é de Deus. Esse jogo tem um hacker dentro do olho. Meu Deus, gente, todo mundo tá falando. Todo mundo tá falando a mesma coisa, só que agora eu vou tirar limpo, galera. Eu já baixei aqui, eu vou abrir primeiro o 1, né? Vou abrir o 1. Meu Deus, galera, eu tô com medo. Eu vou abrir esse 1 aqui. Olha que ação. Não, vocês têm que vir aqui, porque eu não tô fazendo vídeo aqui, ó. 2h48, galera. Galera, vocês estão conseguindo ver? Isso. Dá o like agora e comenta madrugada, porque eu tô com medo, galera. Eu vou abrir esse jogo aqui e eu quero esperar vocês lá dentro pra ter a reação junto comigo, primeiramente, né?
Meu Deus, por que eu tô jogando isso aqui? Se tiver um hacker ele me hackear, eu tô indo. Meu, acho que eu vou desistir desse vídeo. Galera, já abri esse rank aqui, mas primeiramente eu quero dar um valeu aqui pro Wagner. Ele acabou de mandar mensagem e falou assim: testa o Talk Rank, pra ver se tem hack nele também. Eu vou testar, galera. Vocês acham que eu comentei rank pra me ver se tem hack nele ou não? Só que agora bora passar aqui pro gatinho, galera. Olha aqui. Não, eu vou chegar perto do olho dele agora. O gatinho, abre o olho. Gatinho, abre o olho. Meu Deus do céu. É sério, tem alguma coisa. Não, não, não. Tem alguma coisa ali, eu tô vendo. Calma aí, deixa eu tentar chegar perto. Como que eu chego perto do olho dele, galera? Tem alguma coisa mesmo, ó. Dá pra ver alguma. Eu não tô brincando, galera. Tem que girar até um roleta agora, meu. Mas calma aí. É sério, eu não tô nem desconfiando. Meu Deus, galera. Meu Deus, Cristo. A sua voz é muito bonitinha. Sua voz é muito bonitinha. Que fofo. Não, galera, ele é fofo. O hacker. Que fofo. Não, galera, ele é fofo. Hacker, eu sei que você é bonitinho. Hacker, eu sei que você é bonitinho. É sério, se tiver um hacker aqui, calma aí. Se tiver um hacker aqui, eu sei que eu tô brincando com ele, mas por favor, não me hackeia não. Só que eu tô falando que ele é muito bonitinho, galera. O Ginger, acho que é um dos mais fofinhos que tem aqui. E isso que é o problema, porque isso engana as crianças cada vez mais. Calma aí, deixa eu tentar dar um zoom. Não, ele quer o secador de cabelo. Ele ficou mais fofo ainda, ele conseguiu, galera. Não. Deixa eu ver. Olha ali. Agora você conseguiu ver. Não, olha, dá um zoom agora, porque vocês estão conseguindo ver o que tem ali dentro do olho. E eu também tô vendo. Meu Deus, é sério. Tem alguma coisa ali dentro do olho. E eu vou fazer, sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer um jogo, eu vou jogar de meia-noite. Aliás, deixa eu primeiro ver os joguinhos que tem aqui nele. Deixa eu ver. Quebra-cabeça, ai meu Deus. Deixa eu ver. Ah, eu consegui uma peça. Como é que joga? Ah, eu consegui uma peça. Como é que joga? Como é que eu saio com ele, galera? Você cai ali rapidão, antes que ele fique gripado. E realmente, meu, tem alguma coisa no olho dele, não tem como. Ó, eu vou tentar deixar pra vocês aí um zoom no olho dele, galera. No olho dele tem, ó. Comenta o que você consegue ver. Olha, eu consigo ver, eu acho que eu consigo ver, sei lá, uma janela ali. Ou um computador, sabe? Uma tela de computador. Eu acho que vocês conseguem ver o quê? Eu quero muito ver os comentários de todo mundo. E também as pessoas ficam falando assim: ô, Felpudo, esse negócio aqui de vídeo, quando você começa a gravar, né? Eu já tô falando pra vocês aqui, ó. Ah, eu comecei a gravar lá de boa e tals. Esse negócio aqui de compartilhar é só pra salvar na sua galeria. Mas galera, é o seguinte: vem comigo, vem conversar aqui, ó. Eu quero falar pra vocês que quando você permite que ele salve alguma coisa na galeria, automaticamente eles têm acesso à sua galeria pra ele salvar o vídeo. E nisso, eles podem fingir que tá salvando e ter acesso automaticamente aos seus negócios. Então nada nos diz que aqui, ó, eu tô fazendo, tipo, salvando e na verdade eu posso estar olhando, entendeu? Eu posso estar roubando qualquer outra coisa. E o que eles fazem? Os hackers roubam informação. Então o objetivo deles é ter acesso ao seu PC, ao seu celular, quer dizer, né? E simplesmente roubar, galera. Essa é a intenção. Quer ver? Eu vou tentar aqui, ó. Galeria. Ele vai pedir, tipo, uma permissão. Calma aí. Opa! Galera, ele não pediu a minha permissão de usar a minha galeria. Não, eu vou lá na galeria agora, ver se tá. Não é possível. Não, não, não. Gostou desse aplicativo? Agora não, dá licença. Galera, só vou mesmo na minha. Eu nem permiti. Olha lá. Eu nem permiti, velho. Eu nem permiti. E se eu tiver alguma informação, uma foto com a família, eles podem roubar minha foto. Não tem como, galera. Não tem como mesmo, não. Eu vou bater nele aqui rapidão. Ó. Ele tem aquela risadinha, né, galera? Verdade. Olha. Meu, que é isso? Que risada é essa, meu? Olha isso. Nossa, não. Essa é muito assustador. Não, cara, por favor, para de risar. Risada essa, velho. Risada do capiroto daí. Cara, eu vou tentar, sabe o quê? Eu vou bater nele aqui e vou quero que você dá um zoom certinho na hora. Eu vou tentar deixar uma foto que eu vou tirar um print aí e tal. Ali, olha isso. Parece que tem tipo uma janela. Vocês conseguem ver? Meu, e ainda ele é o mais assustador porque ele tem tipo essa risada. Essa risada é meio assustadora. Calma, agora eu vou testar o 2 pra ver se realmente tem. Porque isso aqui é só um. Tudo isso, esse reflexo, essa risada estranha, esse negócio de gravar e salvar a sua galeria, meio que roubando essas informações. É só num. Agora eu vou pro 2 pra ver se isso aqui tem bem real, galera. Já curte aí o vídeo que, meu, Ginger já é estranho. Ginger, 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 já abri aqui o joguinho. E o que eu percebi é que ele já pediu a minha data de nascimento. Sabe o que eu vou colocar? Eu vou colocar aqui a data de nascimento do seguidor, a Vanessa Camargo. Ela falou que a idade dela é 2014. Falou pra me colocar 2014 porque ela foi hackeada. Então, tentando, né? Tô tentando aqui pra tentar as coisas que vocês estão comentando. Então, me ajuda bastante. Não consigo te ouvir, não posso te ouvir. Preciso de acesso ao microfone. Eu não quero, não. Já começou a palhaçada. Eu não quero dessa forma. Eu não posso. Eu não quero, minha mãe não deixa. Eu acho que é melhor eu ir embora porque já tá na hora. Não, galera, brincadeira, brincadeira. Eu vou permitir. Claro que eu vou permitir porque eu tô aqui preparado. Pretende permitir o tal que gravar áudio? Gravar áudio? Permitir, né? Fazer o quê, né? Oi? Oi?
Ai, que fofo. Tá, ele é muito fofo. O que que ele é fofo? Isso que dá medo, porque ele pode estar hackeando mesmo. Véio, não dá, ele é muito, ele é, acho que é um dos melhorzinhos. E eu percebi que esse daqui é o 2, é tipo o aniversário dele, né, galera? Coma comigo, vamos ver se a gente acha alguma coisa no olho dele. Opa, calma aí. Calma, calma, eu quero que vocês, opa, quando ele piscou, ele parece que apareceu alguma coisa na hora que tá fechando. Comenta aí o que você acha. É, galera, eu acho que na hora que ele meio que olha pro lado e dá aquela fechadinha de olho. Caramba, eu vou tentar deixar uma... um pin certinho aí na hora que eu tô achando. Tá bom, deixa eu ver a parte de comer bolho. Será que a gente acha alguma coisa? Apaga daqui, apaga daqui. Eu tô olhando sempre olhando pro olho dele, né? Pra ver se aparece realmente aquelas fotos que as pessoas estavam falando que tem um hacker. Opa! Eu não entendi, que era. Ah, tá, pra apagar todas as coisas. Mas eu tô nem focado no joguinho. Calma aí, joguinho. Apaga a vela. Gente, eu vou focar no joguinho, vocês focam no olho dele. Se vocês achar, vocês comentam pra mim. Ai, meu Deus, que eu não posso perder esse jogo, não. Eu sou competitivo. Apaga a vela, apaga a vela, apaga a vela. Vamos testar outra coisa aqui, deixa eu ver. Eu posso dar. Calma aí. Olha o olho dele, ó. Tenta olhar o olho dele, ó. Tá, dá um pouco de cebola. O que acontece? Ele gosta de cebola? Quem gosta de cebola assim, crua? Tá bom, ok. Ele gosta de cenoura? Ele não gosta. Não, tem que comer. Aqui, galera, ó. Olha o olho dele ali. Nesse olho aqui, tá meio que pular. Não tem alguma coisa ali? Velho, tem alguma coisa ali. Não tô nem brincando. Deixa eu ver assim. Quando ele olha pro lado. Não olha, não. Que tem que sempre tem que pegar alguma coisa que ele olha pro lado, galera. Que faz ele olhar pro lado. Tem aqui, ó. Isso, meu. É realmente. Realmente. Eu não sei de nada, galera. Comenta o que vocês acham que tá olhando aí. Deixa eu ver aqui. Ele gosta disso aqui? Gosta, né, esperto? Só gosta de doce e de comida, assim. Tem gosto. Saudável você não gosta, né? Enfim, galera, deixa eu ver outra coisa aqui. O bolinho eu já testei, né? Acho que a gente conseguiu. E também tem a parte do gravação aqui, ó. Que ele vai salvar o negócio na minha galeria. Viu, gente? Aqui, ó. É isso que eu tô falando. Eles pedem a permissão. No outro não pediu a permissão. Então, exatamente aqui, ó. Se eu recusar, eles não vão roubar nenhuma informação minha. Só que o outro já tava automaticamente livre. Vocês entenderam? Esse é o problema. Se eu permitir eles salvar, eles vão ter acesso na minha galeria. Mas eu não permitindo, tudo bem. Deixa eu tentar bater nele aqui, ó, pra ver o que acontece. Quando eu bato nele, será que aparece alguma coisa? Deixa eu ver. Calma aí, galera. Eu acho que quando ele olha pra cima que tem um reflexo bem... Calma aí, vocês estão conseguindo ver? De novo. Eu vou tirar um print e vou deixar pra vocês. E eu acho que eu consigo ver o quê? Uma janela, galera. De novo, uma luz. É igual o outro. Deixa eu ver, fazer um cosquinha nele aqui pra ver a outra coisa. Calma aí, não é pra fazer isso. Não, desculpa, senhor. Calma aí. Não, pode fazer isso aqui. Ai, meu Deus. Levanta a perna aqui, senhor. Levanta a perna. Isso. Aqui, meu, acho que acabou saindo errado aqui. Mas é o seguinte, eu acho que o Ginger, ele é um dos mais que tem esse negócio de hacker. Eu não confio nele mesmo, não. Então eu quero que vocês comentem aqui se eu devo fazer um vídeo às 3 horas da manhã de novo. Porque agora, 3 e 2 mesmo. Eu quero que vocês comentem aí se eu devo fazer um vídeo só jogando ele, fazendo perguntas pro hacker, conversando com o hacker. Então comenta aí pra mim, tá bom? Ô Ginger, calma aí. Deixa eu falar um negócio pra você. Você é hacker? Ginger? Ô Ginger, você é hacker? É, galera, não vai responder. Ó, e também vou mandar um salve aqui pra Alessandra, pro Guilherme, pro Matheus Silva e pra Bernarda Soares e também pra Soilari e também pro Ademir, tá bom? Um beijo no tiro pra todo mundo que segue lá no Instagram. Segue lá, galera, pra vocês ganharem um salve e também participar dos vídeos. Muito obrigado. Valeu, falou, eu fui. Essa semana tem rank aqui no canal, né? Aquele cachorrinho hacker também, né? Vamos descobrir.